Ela se aquietou. Vamos devagar com ela, Kim.
casa aqui? Tiver comida porta aberta. Cai fora, não tem ninguém te segurando aqui não. Só tô falando de época da casa do Vinel. Agora já viu nossa cara e tudo. Se viu, é porque tinha que ver ele. Pior pra ela, não vai se fuder. Qual é? Querendo criar aqui um padrão soja? Uma nela? Só tô falando que já é perdida dar no fim nessa história. Você vai acabar fazendo uma novela. É pouco, é marcação. De nada. O baile tá só no começo. A gente tem tempo ainda. Cheguei. Aí vem a nossa loja. Parece que o porquinho tá de bronca com a senhora. Sei porquê. A senhora já conheceu um pouquinho? Porque eu cheguei primeiro. Mora no pedaço que tem lá atrás da escola, morre com a favela. É meio fudidão, como todo mundo que mora lá. Mas no fundo, a gente boa. Diz aí, a senhora quer dar uma olhada pra ele, não? Fala alguma coisa. Gilberto, pelo amor de Deus, você enlouqueceu, menino. É, eu acho melhor não colocar dano nele disso. Gilberto, por favor, me tira daqui, Gilberto. Essa parada tá machucando os meus pulsos. O minha, essa parada tá muito. Yes, sir.
isso? É falta de cacete. A senhora sempre teve ódio de nós, nossa mãe. A senhora nunca gostou da gente. Você é mal agradecido. Mal agradecido? Porra, eu tinha que agradecer, Gilberto. Na escola, nós fizemos tudo que esteve ao nosso alcance, Gilberto. Com paciência e resignação. Mas você, você sempre dificultou as coisas. E agora você vem reclamar de carência afetiva. Pensando paciência. Ninguém gostava da senhora chamar pra gente de bandido. Era um jeito. Uma maneira de falar. Gilberto, você fumava maconha na sala de aula. Na minha sala de aula. Eu pedi dia da senhora pra tocar maconha. Não tinha nada de ficar dando explicação, não. Na minha sala de aula, todos me devem respeito e explicações. Quem manda na minha sala sou eu. Nem você, nem Jesus Cristo vai fumar maconha impunemente. Nem que pra isso eu tenha que fazer. Nem que fazendo um cigarro aceso. Nem que pra isso tenha que usar métodos de ensinamentos ortodoxos. Fiquei com ódio da senhora naquele dia. A brasa queimou minha língua e fez uma puta ferida. Tive que me controlar pra não vomitar na frente dos colegas. Mas tá aqui, ó. No livro. O que você tá fazendo, Gilberto? O que você tá fazendo? Só vai ser desligado ou só? Se atreva a fumar na minha presença! Se preocupa não. Isso aqui não é maconha. E outra, não estamos na tua sala de aula. Pra mim isso muda muito pouco. Pra mim muda muito. Apaga esse cigarro! Se eu quiser! Apaga logo isso! Ô, Valente, apaga esse cigarro no teste dela, pô. Vou falar pela última vez, velho. Apaga esse cigarro! Tá certo. Vamos apagar o cigarro. Vai dizer que a senhora não sabe. Isso não é assunto competente. Não é o caso.
comida não é delas. Ela não tem nada que ficar fazendo isso, não. Se ela tá achando que faz o maior favor, ela que se for. Tem aluno naquela escola que só vai pra aula por causa da sopa do leite. A senhora acha certo? Nós ficamos regulando e humilhando. Levar uma sunga pra ver o povo. Porque eu posso se azarar.
Mas eu não sou otário. Aí, pouquinho. Já deu uma sacada na dança hoje? Meio de arelela, né? Aqui já deu uma olhada nos peitinhos dela. Gilberto! Diz aí, quer ver esses peitinhos? Rapaz, eu nunca vi mulher pelada, não. Não, mal. Dona Solange também nunca vi homem pelada, não. Só não se vestir de sacanagem. Gilberto, pelo amor de Deus, Gilberto, não faz isso, Gilberto. Você já é maior de idade, Gilberto. Eu acho que tá mal um pouquinho. Lá na escola tem aluno que se bala. Tem que ir pra Dona Solange. Você tá com as pernas todas arremenhadas, mostrando a calcinha, se fazendo de tonta, fingindo que não tem ninguém olhando. Mas ela sabe que tem aluno ficando fresco. Ei, sabe o pirulão? Ah. Um dia desse pirulão bateu a maior punheta no nome dela. Ah, o pirulão. Quem é esse pirulão? Ah, foi interessada. Vou mandar expulsar o pirulão. Calma, tia, só pra dar uma punhetinha. Eu vou mandar cortar a mão dele. Só que aí, não, a senhora. A senhora vai ter que mandar cortar a mão. Continuar mostrando essa calcinha desse jeito, daqui a pouco a senhora vai ter que mandar cortar a mão da escola toda. Não, vai embora! Vai embora, pô! Quer que eu chame um táxi? Cadê minha bolsa? Vambora! Solta! Me devolve esse menino! Olha o que você tá fazendo, cara! Olha aí, porquinho, que mão de merda! Opa! Será que tem alguma grana nessa carteira? Um carnê de mafim, uma conta de luz, tudo vencido. Santinho careca. Para com isso, Gilberto, me derruba a carteira. Sai do passo de metrô. Ei, isso aqui não é Buda. Me derruba a carteira, Gilberto. Aí quem explica essa mutretária, malandro? O que que a fotografia do Duda tá fazendo aqui? Isso não é da sua conta. Deve ser por isso que a senhora protesta, porque ele não dá bom. Eu não protejo ninguém. Tudo a senhora protege, sempre protegeu. Já que você quer me saber, o Eduardo? Eduardo! Mas eu chamo tudo de Eduardo, aí tem treta, hein? O Eduardo é diferente de vocês, sim. É diferente, sim. É um cagão, um bunda mole. Vocês viram que foram feitos da mesma massa. Mas infelizmente ele tem que frequentar aquela escola e conviver com certos tipos. Ah, senhora, quer dar pra ele? Me respeita, menino! O Eduardo é uma criança. Criança. E a irmã da Suzy, que largou o marido com 3 filhos no barraco pra fugir com o Ficadinho Armazém com o Durcão. E quantos anos tinha o Durcão, pô? E o Duda? Era mais novo que o Duda. E até hoje não voltou pra reclamar. Meu Deus, vocês não sabem o que vocês estão falando, vocês não sabem. Não sabem. A galinha velha quer jantar franguinho, né? Vai! Thank you.
cidade inteira. Alguém já deve ter tomado alguma providência. Ninguém vai gastar vela com defunto ruim, não, meu senhor. Fica tranquilo que não tem ninguém procurando a senhora, não. Tirando seu pai, a senhora não vai fazer falta pra mais ninguém. Até a Sonja lá da Bíblia, você faz minha falta pra senhora. Até a casa da irmãzinha da Thaís vai minha falta, pô. Quando ela sumiu, saiu assim, ó, de jantar dela. O meu pai já deve ter procurado alguém. Se preocupe, não. Aquele velho na cadeira de rodas, vai muito longe, não. Mas o telefone, você acha que só porque tá na cadeira de rodas, ele não pode falar? A senhora não tem telefone. Meu Deus, Gilberto, meu pai precisa tomar banho, comer. Hoje ele vai dormir com fome e sujinho. A senhora vai ficar aqui. Já falei que a gente tem umas contas pra acertar. Gilberto,
Dentro da minha bolsa tem uma tesoura. Você poderia, por favor, pegar pra mim? Na mão, menino. Daqui só sai o Instituto Médico Legal. Eu já disse que eu...
Daqui só sai o Instituto Médico Legal! Vai mijar lá atrás também? Igual lá na casa da Robinice? Olha que eu boto fogo aqui também! Eu vou botar fogo em tudo! Chefe, eu não tô com esse papo! Tá me estranhando agora, é? Não é por aí, porque não é por aí! Tu disse que a gente ia trazer aqui a tia aqui pra se divertir! A gente tá aqui fazer hora em nada! Tá reclamando do quê? Tu não ficou aqui sozinho com ela? Se tu quisesse tomar, tu quisesse fazer alguma coisa, tinha tomado uma atitude! Tu nunca viu uma mulher pelada na puta da tua vida? Mandela, porra! Aí, dona Solange. Só não quer dar uma aula de educação sexual aqui com o Pocky, não? E o Beto? Ele também é precisado. Confesso que ele é mais magrinho, mais franzinho que o Buda. Mas também é no movimento. Ele tá magrinho, ele sempre dito pra ter dinheiro. Uma poste de dente. Será que vai chegar na minha aula pra hoje, hein? Será que tu dá conta do recado? Ale, valente. Lembra não quando eu vejo sobre estar no das putas? Uma vez que eu me chutei pelo braço dizendo que ia pegar um dinheiro de sorvete. Só que aí me levou pro quarto dela. Aí eu abri minhas calças, começou a engolinar. Começou a mandar o tapa gelado. Mas daí começou a esquentar. Aí tiveram que chamar ela. A gente ficou um tempo no quarto, mas ela não tirou a roupa nem nada, não. Ela saiu chupando o picolé que tinha comprado. Ela é igual de idade aí com a tia. Acho que eu tinha uns 9, não. Gostei. Pelo menos essa deve pôr aqui foi a luta. É igual uma certa professora que eu conheço por tesão imprimir. Roubando fotografia de aluno da secretaria da escola. E aí, tia, será que você não me dá isso? Sai daqui, menino! Sai daqui, não se aproxima de mim! Qual é que tia vai ligar a fogo?
a senhora quando tá chorando, se não é engalada, se babando todo. É o meu.
meu guri, olha aí, olha aí. É o meu guri, ele chega, chega suado, debaixo do batente, trazendo um presente pra ficar do lado. Na corrente de ouro, seu moço, que haja pescoço pra enfiar. Me dando uma bolsa, já com tudo dito, já vi caderneta, tenho que patuar. Lenço na perca de todo medo, pra finalmente eu me identificar. Olha aí, olha aí, olha aí. Ai, eu, meu guri, olha aí, olha aí. É o meu guri, olha aí, olha aí. Ai, é o meu guri, olha aí, olha aí. É o meu guri que ele chega.